cima já estão bem clareados já. Caramba! Outro foi mais ligeiro. Foi aqui, cadê? Cruzou porque é pequeno. Vamos só. Tá com preguiça? Ah, agora vem. Só que legal lá na montanha, lá em cima, lá, ó. É, lá bateu o sol já. Olha lá. Aí, apareceu. Que lindo.
Não tem igual. Não é igual de casa.